com muito amor nos peixes de giro, parou seu carro num posto de estrada de madrugada. Foi atendido por um rapaz muito simpático, e depois olhou dentro dos seus olhos e perguntou: você sabe quem eu sou? Adivinha ser o doutor? Dei um pulo no passado, busca seu interior. Quem tropeça em tanta gente e até pisa em outros mais, não vai saber de repente quem será esse rapaz. Se ainda não sabe quem sou, eu refresco a sua memória numa madrugada fria. Começava a nossa história. Uma moça desvalida, dessas pobres de dar dó, dividiu uma carona, era frio e estava só. O doutor a socorreu, foi muita bondade até, mas cobrou um pouco por um pão e um café. Num hotel de quinta classe, minha mãe já existia eu. Viajei naquele ventre,